Doutora, eu vim fazer um check-up porque quando eu era criança minha mãe dizia que eu tinha um sopro no coração. Tudo bem com vocês? Eu sou a doutora Estefânia Delgado e eu atendo toda semana um paciente falando essa frase. E muitas vezes a própria mãe pede para o paciente fazer um check-up para ver se está tudo bem, porque o pediatra dizia na infância que ele tinha um sopro. Então existe o sopro fisiológico, que nós médicos chamamos de sopro inocente. E o que é o sopro fisiológico? Sopro fisiológico são sopros que estão presentes em situações normais, sem cardiopatia estrutural, que é o sopro normal da infância. E agora falando em termos médicos, é um sopro sistólico, ejetivo, que tem no máximo 2 cruzes em 6 e não tem nenhum outros achados anormais. Não tem bulha acessória, terceira e quarta bulha, não tem o ictus cordis desviado e o resto do exame físico está normal. Então, se você teve sopro na infância, pode ser que você tenha tido um sopro fisiológico inocente, que não tenha nenhuma repercussão na fase adulta. Na dúvida, marque um check-up com o médico de sua confiança.